Olá, eu sou Roberto Sadowski e hoje, 4 de maio, se comemora o Dia de Star Wars. Mas o que é o Dia de Star Wars e por que 4 de maio? Né? O motivo é muito simples, não é pela estreia do filme, porque o Guerra nas Estrelas estreou nos Estados Unidos no dia 25 de maio de 77, mas em inglês, o 4 de maio é o May the 4th. E quando você fala aquela frase famosa de Star Wars, que a força esteja com você, em inglês é May the Force be with you. Então você vê que tem um equilíbrio bacana aí e o pessoal separou uma data para poder celebrar Star Wars. E eu acho que é importante celebrar Star Wars porque é o maior produto de cultura pop que a gente tem no mundo moderno. Quer a gente goste ou não, é impossível negar que Star Wars dominou a conversa cultural nas últimas 4 décadas, mais de 4 décadas até. Então, todo o cinema pop como a gente conhece hoje, não só de estrutura de você montar história, de você contar histórias, mas de você vender uma história também, de você fazer um marketing do filme e de você produzir um filme com efeitos especiais inovadores, com coisas, né? Tem uma paixão pelo antigo, né? Pela nostalgia que George Lucas tinha contado com a sensibilidade contemporânea, tudo isso veio muito de Star Wars pela sua popularização. Então acho que é muito importante a gente olhar para o passado e ver o legado que Star Wars deixou para a gente, deixou na cultura pop e abraçar esse legado também. De novo, goste ou não, é o que existe. E o que existe é assim, originalmente era uma trilogia que o George Lucas produziu, dirigiu o primeiro filme, ele voltou depois, no começo do século XXI, para uma nova trilogia, né, os episódios 1, 2 e 3, que rendeu o desenho animado Clone Wars, né, Guerra dos Clones e tal. E depois que a Lucasfilm foi comprada pela Disney, aí a coisa se expandiu de um jeito absurdo. Então, Star Wars é sim um produto. É um produto cultural. É um produto que tem uma penetração muito grande. Mas também é uma fantasia espacial empolgante, que agora a gente vê se expandindo em várias histórias, em várias linhas temporais e vários personagens. Então, eu acho que para o bem ou para o mal, Star Wars definiu a cultura pop como ela é, e é por isso que a gente hoje celebra. Então, May the 4th e May the Force be with you.